Bom dia, pessoal. Hoje eu vou fazer um vídeo diferente. É um vídeo aqui que eu vou fazer, fazer um apelo, né? Vocês vão entender. Então, tá aqui, ó. Eu ganhei essas telhas de um colega, um amigo me deu essas telhas. Essa casa aqui é de uma filha minha. Ela comprou essa casa para morar, né? E tá com uns 5 anos mais ou menos e não conseguiu terminar a casa. Então eu vou deixar a chave do Pix para que vocês se quiserem fazer alguma ajuda para eu dar uma reformada nessa casa dela. Quer dizer, na verdade não é reformar. Tá, a maior parte está descoberta, né? Então não tem piso, não tem saneamento de água, né? de canalização de água, nem de energia. Então, pessoal, falta a madeira dessa parte aqui, né? Tem dois quartos. Tem esse quarto aqui, ó, tá sendo... Eu já fiz algumas coisas. Não estou podendo fazer muita coisa. O pouquinho que eu puder fazer, estou fazendo. Estou para ajeitar aqui. Mas não tem recurso para comprar madeira. Tem as telhas que eu ganhei de um colega. Dei para ela essas telhas. Já faz quase um ano. Ela não conseguiu dinheiro para fazer alguma coisa. Então, assista esse vídeo, pessoal, e no final do vídeo eu vou deixar a chave do Pix para ver se a gente consegue ajeitar essa casinha para ela. A bichinha tem 3 crianças, tá vivendo na casa da sogra, tá vendo? Então, já desde já agradeço a todos vocês. Peço desculpa a vocês, que esse vídeo aqui eu sou o apicultor Cícero, mas o meu trabalho de apicultura também não está rendendo muito, pessoal, porque eu não posso fazer o investimento completo na apicultura, porque vocês sabem que a apicultura dá dinheiro, né? E é um trabalho sustentável, mas eu não estou podendo fazer o investimento certo para que tenha o retorno de 100%. Então eu estou trabalhando para ver se melhoro, mas no momento ainda não consegui muita coisa. Então peço a vocês, pela boa vontade de cada um de vocês, e vocês façam ação, né? Essa ação, se vocês quiserem, pela boa vontade de vocês. Não tem estipulação, é o quanto vocês quiserem fazer, tá certo? Então eu agradeço muito de todo o coração, né? E desejo para vocês sucesso na vida de cada um de vocês, que é o que a gente batalha, né, pelo sucesso. E quem trabalha, Deus ajuda, né? Então veja, pessoal, só tem só esse pedacinho coberto aqui do quarto. A madeirinha que tem, a chuva tá acabando, né? Então eu, pessoal, não posso fazer nada, também não tenho condições financeiras. Então é isso. Já peço desculpa a vocês, né? Mas conto com a boa vontade de cada um de vocês, tá certo? Então, felicidade para cada um. Aqui, ó. E aí, pessoal, de acordo com o andamento que for acontecendo, eu vou fazer mais uma série de vídeos, mostrando os vídeos daqui, do que for acontecendo aqui. Olha, ontem eu trabalhei aqui, fiz a calçadinha aqui da rua, para entrar, tá vendo? Fiz uma calçadinha aqui,
Então eu saí aqui para mostrar aqui por fora. Ó, fiz essa calçadinha aqui para ficar melhor de entrar, tá vendo? Então essa aqui é a casinha dela. Valeu, pessoal. Um abraço. Fiquem na paz.